Microsoft PowerPoint, gravação da tela. Olha só, se você quiser fazer algo parecido com o que eu estou fazendo agora, eu estou usando um programinha próprio né, para gravar essa videoaula, ok? Só que o PowerPoint ele tem um recurso chamado gravação de tela. Então, ó, grave a sua tela do computador e o áudio correspondente antes de inserir a gravação no seu slide. Então, você pode gravar, por exemplo, componentes da tela para você inserir depois no seu slide. E o funcionamento dele é muito simples. Basta que você clique aqui, tá? Ah, aqui, ó, selecionar área. Ó, selecionar área. Então você pode escolher. Eu quero gravar, por exemplo, esse cantinho aqui. Não, eu quero gravar, por exemplo, uh, selecionar área. eu Quero gravar toda a tela aqui, por exemplo, tá? Prontinho. Se você deseja deseja gravar o áudio junto, sim ou não, tá? E aqui você manda gravar. Preste bem atenção. Olha só. Gravar tecla do logotipo do Windows. O logotipo do Windows é aquela tecla que está perto da tecla Alt e da barra de espaço, aqui no lado esquerdo do seu teclado, se você olhar, tem uma tecla que tem o logotipo do Windows, aquela janelinha, né? Que é o símbolo do Windows. Então ele diz, ó, para você gravar, você pressiona a tecla com o logotipo do Windows mais Shift mais R, se eu quiser, ou simplesmente eu aperto aqui. Para parar de gravar, nós vamos apertar o que A tecla com o logotipo do Windows mais Shift mais Q, a tecla Shift. Então vamos mandar gravar. Ó, ele está dizendo, para terminar de gravar, a tecla Shift Q. E eu, tô gravando, então, eu estou gravando, então, estou gravando. Então, onde eu entrar aqui, ele vai gravar o PowerPoint. Vou gravar qualquer ação que eu fizer aqui dentro. Ele está gravando, ok? Você já já vai ver, inclusive com a narrativa do áudio aqui. Vamos, por exemplo, inserir aqui uma imagenzinha. Ó, uma imagem, uma imagem, uma imagem, por sempre a mesma, né, cara? Tá, mas sempre não tem problema, não tem problema para você ver como ele está gravando. tá Prontinho. Então digamos que é isso aqui. Eu quero parar aqui. Então digamos que é isso que eu quero. Então para parar, você lembra, bandeira do Windows aqui, Shift Q. Parou de gravar e aqui está. E aqui está o meu vídeo gravado. Ele é um vídeo. E note que ele foi automaticamente lá para o slide número 1 um, tá? Ah, mas eu não quero o slide 1, um. beleza? Vamos dar, vamos recortar ele daqui. Digamos que eu quisesse aqui embaixo no último. Ó vamos colar ele aqui Prontinho colou Será que deu certo vou dar play você está ouvindo o áudio ambiente do computador tá mas está um áudio perfeito esse mesmo áudio uh, que você está ouvindo aqui eu estou ouvindo aqui do computador com a minha com a minha narrativa tá? Que eu fiz ela estar gravando, ok? Você já já vai ver, inclusive com a narrativa do áudio aqui. assim, uma, uma imagem. Enfim, então o que eu fiz? Eu gerei um vídeo. Só que esse vídeo não é, por exemplo, como esse vídeo que eu estou gravando para você, que ele fica armazenado no computador, na pasta tal onde eu escolho o formato que vai ser, vai ser MP4, vai ser AVI ou vai ser .mov. Até porque aqui nós usamos um programa profissional de gravação de som, tá? Esse aqui, ele fica dentro do próprio PowerPoint. Ok? Tá aqui, ó. O que você pode fazer depois é exportar um vídeo. Arquivo exportar, como eu mostrei antes para você. Você vai exportar, criar um vídeo. Você vai criar um vídeo, por exemplo. Pode ter somente um slide. E você gera um vídeo desse vídeo aqui. Aí sim, tu vai exportar num formato MP4. Uh, por exemplo, né, o WMV que são os formatos que o PowerPoint exporta, ok? Então, ó, repetindo, para você ver como é simples, vem na guia Inserir, gravação de tela, ele acionou já essa barrinha aqui em cima. Tu pode escolher se tu quer gravar o ponteiro ou não, quer que apareça o ponteiro do mouse junto ou não, se tu quer gravar o áudio ou não. Aí você seleciona aqui a área que você deseja gravar, né? Ah, eu quero gravar só essa telinha aqui, por exemplo? Não, eu quero gravar toda a tela e depois manda gravar. E depois de gravado, dá ah, o símbolo do Windows Shift Q para parar a gravação e o seu vídeo já vai ser inserido, então, dentro aqui do PowerPoint. Barbadinha, né? Super fácil, ok? Então é isso aí. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Pratique e vejo você no nosso próximo tutorial.